Polo 2020 com barulho na caixa de direção. Vale a pena recondicionar essa? Vale a pena fazer o reparo ou vale a pena colocar uma nova? Nesse caso aqui, pessoal, não valeu a pena a gente fazer a recuperação. O valor do custo de uma troca estava bem melhor. Ficou bem mais viável fazer a substituição e colocar uma nova. Por quê? Porque você colocando uma nova, você tem uma garantia muito maior, uma qualidade muito melhor do que fazer um recondicionamento. Alguns casos específicos, onde a caixa de direção é importada, o custo é muito alto, aí sim vale a pena arriscar fazer o recondicionamento. Mas nesse caso aqui, não valeu a pena, ficou bem mais em conta em relação custo-benefício fazer a substituição. A caixa nova já está com a gente, caixa de qualidade. Vamos fazer a substituição e entregar um serviço de qualidade. Isso aí, Deus abençoe.